Fala galera, eu sou o Felipe Zambardini, estamos aqui em mais um vídeo do canal. E nesse vídeo de hoje vai rolar um Blade. Você viu que eu falei fala galera, porque eu já tô no gelo. Porque nesse Blade, já digo uma coisa de antemão pra vocês, tem uma coisa um pouco especial. Você tá vendo o cabelo do Tom? Mano, ficou zoado pra caralho. Zoado pra caralho. Então é assim, ele me desafiou a tirar um Blade na mini ramp. E se eu perder, eu vou ter que fazer a mesma merda que ele fez. E se eu ganhar, ele não vai pagar nada porque ele já fez a merda. Então é isso. Se eu, style, rapaz, se eu perder o Blade na mini ramp, vocês vão ver esse cabelo virgem, lindo, gostoso, loirinho, zoado igual o dele. Zoado e não, é style. Isso é duas chances para cada um. É mini ramp. E na última manobra vale três chances. E eu não quero platinar meu cabelo. Nunca fiz essas coisas. Ou seja, não, na real, assim, se ele perder, nós vai dar um jeito nele, né? Porque olha esse cabelo. Mas demorou, vamos lá. Joaquim Pô. Joaquim Pô? Pedra, papel e tesoura. Um, dois, três. Vai. Um, dois, três. Ganhei! Demorou, vai. Pô, aqui, né? Style aí, vou também. Mandar. Vou mandar a layup top soul pra soul. Eu não sei nem o que, que eu mando. Perdi a vez do laptop soul, passou só do laptop soul. E aí? E aí, rapaz, deixa eu pensar, vai ser um blind unity. É unity, né? É. É assim, passando de... É isso mesmo, é isso mesmo, velho. É isso mesmo. Dale. Pô, o cara já começa de laptop soul. Tá tendo? É na próxima, você é bom demais, ele é bom. Ah, cara! Não acredito! Caralho, é na manobra que eu mais sei! É, não, eu aprendi com você essa daí. Né? Bater, tá tendo loirinho, tá tendo loirinho. Com a letra B já ficou meio loirinho aqui nesse aqui. Já ó. Tá meio aqui, ó. Tá tendo um smash. O que você vai fazer agora? Vou pintar esse cabelo aí, porque isso tá ferrado. Nossa. Caraca, errei um 200. Deixa eu ver. Vai de backslide pra stepper overhead. Ah. Errou na 270 backslide press, a laptop soul pra soul de novo. Tá, cara! Ah, meu Deus, cara, eu tô... Mano, eu acho que eu tô querendo ficar loiro. É, blind backslide step over SD. Oxi! Eu tô começando a sentir o meu cabelo gritar, velho. Vai muito... ficar loirinho. Qual que é o sentimento? Qual que é o sentimento? Qual o sentimento? O sentimento é a expectativa aí de um cabelo loiro bem pintado e... Ah, cara! Vai ficar louro, caralho! Nossa, BL já é tão rápido, velho! É você! Eu? É você! Deixa Nossa, eu ver! BL, mano! Ai, meu Deus! 3000 top soul! Mano, eu nem acredito que eu peguei. Nossa, que eu peguei BL naquelas manobras, cara, na mini ramp, cara. Mesmo com 32 anos, velhão, isso daí eu sei fazer, velho. Detalhe, eu aprendi com ele, viu? As três já que eu já mandei, eu aprendi com ele, então. Sei. Ah, mano, eu acho que eu tô muito impressionado. Mano, eu tô errando as manobras, mas não, mano, calma. Não, pera. Ah, mano, tava muito divertido. Depois de um Blade com o Giacomo, uma chuva de chinelada pra todo lado. Os caras destruíram agora. Mas vamos que vamos. Ai, mano, você nem tá forçando a barra comigo, velho. Acho que você quer ficar loirinho, acho que você quer ficar loirinho. E aí, tá quase, hein, missão quase cumprida. Que eu ia ter chance, loirinho, tá loirinho, vai ficar loirinho. Vai ficar loirinho, vai bonito, vai ficar style. Ó, o sol ali já dá, já dá uma referência de como vai ficar, né? Eita. Caralho. DLA pra mim, nada pra você. Eu tô por dois praticamente. Por dois. Para, Tom, vai. Não, tá, não, vamos. Eu também te amo, irmão. Vai ser 3,6 Mistrel. Demorou. Assim, de blind. Vou me concentrar porque o meu cabelo vai continuar do jeito que é, virgem e bonito. Virgem? Virgem. Tá, BLA pra mim, né, Giacomo? BLA, isso aí. BLA pra mim, nada pra ele. Eu preciso pegar uma sequência boa. BLA, vai ficar loirinho, hein? Vai. Vai ficar mó lourinho. A Kaia que abre o olho, né, mano? Nossa, isso aí vai arrasar os coração. Cara, essa manobra
tão vai sair, fácil, mano. Cara. Não, parece, que, parece que eu tô deixando que eu quero pintar o cabelo. Ah! Oh! Nossa, essas manobras tudo eu faço. É, então, isso que eu tô... Pô, vai de savana. Mano, eu zoei tanta gente que pintou o cabelo, aí agora eu vou ter que pintar, mano. Pensa, mano. Vai ficar style, vai ficar style. Eu ficava aí nos grupos de WhatsApp, rindo, os outros zoando, os outros, eu, pelo menos ria, né? Eu não zoava junto, mas tava rindo. E aí eu vou pintar, nem ferrando, velho. Jacarezinho lifestyle. Nossa. Nossa, errei três minhas vistas. Deixa eu ver, back savana. Back savana. Ah, obrigado! Te amo, caralho. Te amo, velho. Foi. Ó, ele pediu back savana, aí eu vou acertar o back savana, porque eu sou muito bom de back savana. Aí eu vou acertar, aí você pode continuar filmando, Giacomo, que eu vou vir e vou dar um Alep Top Soul pra Soul. Ih, vai sair agora, vai sair agora, vai sair agora. Vamos torcer um pouquinho por ele, né? Não, vamos nós estamos muito contra ele, muito contra ele. É porque nós queremos ver ele mais bonito, mano. Então, pô. Esse. Mano, constou. Eu acho que constou, não, né? Você acha que não constou? Não? Não constou. Eu peguei aqui assim, ó. Sabe? Putz. Vai, então. É esse aqui, mano. Ah, bom, não! É, eu já tinha pedido a manobra pra você. Pedi. Errou! Ai, meu Deus. Toca aqui, ó. Toquinho assim. Nossa, você me deu mó boi, mano. É, um novo toque. Como é que tá? Como é que tá? Tá, B, L, A, D pra mim e nada pra ele. E ele me deu mó boi no back savana, vai se ferrar. Nossa, já tá me dando até um tesão. Não vou mais embora de jacarezinho, não. Vai, é agora, é agora. Não fala. Não fala nada, mano. Não é a blade da parceria, não, mano. É meu cabelo em jogo. Não, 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 não. Tá de cabisbaixo? Nossa, mano, eu tô em choque, velho. Tá de cabisbaixo, eu tô em choque, mano. É blade da chinelada, blade do pintar o cabelo. Esse negócio de blade tá começando a me incomodar, velho. Eu tô torcendo mais contra você do que no meu blade. Desse agora eu tô torcendo mais contra. Mas é que a gente quer ver esse. Olha o cabelinho aqui, a loirinha, rapaz. Mano, quero falar com você. Fala aí. Você sabe que a gente só quer o teu bem, né? Ah, porra, rapaz, porra, deixar rapaz. O ser humaninho com o cabelo loirinho. Vai ficar bonito, não vai? Só agrega valor. Só agrega valor. 3,6 fiches. 3,6 fiches. Se vocês pegar pra assistir o blade que eu fiz com o Fabinho, que é o primeiro blade do canal, a maioria das manobras que eu tô pegando letra com ele foi o que o Fabinho fez. Ah, tem que estudar, aí, né? Tem que estudar o adversário. Ainda mais quando o glamour tá em jogo. E também assim, mas quer deixar ele mais bonito, né, rapaz? Pô, então, pelo amor de Deus. Tem uma causa mais nobre aí no bagulho. Então vamos lá, videomaker. Isso. Ai, caralho, isso é obrigado, quase... Deus. Eu não... Agora, ó, repare, se eu acertar, com a minha se eu acertar o Alep Top Soul pra Soul, eu começo uma sequência irada e viro, olha. Eita, ó, botou o pau na mesa, hein? Eu boto fé, não tem quem que quem sabe, falar, quem né? sabe. Qual vai ser, qual vai ser? Alep Top Soul pra Soul. Demorou. Oh. Agora foi, hein? Agora foi. Chegou a hora foi. Da minha morte. Até que enfim. Vai. Deixa eu ver, eu faço de esquerda ou de direita isso? Eu tô aqui, os caras ficam batendo papo, ah, não sei se eu jogo numa base, não sei se eu jogo na outra. Mó da hora. Realmente, eu estou torcendo contra você. Não, não vai acertar. Eu quero, eu tô muito, eu tô muito ansioso pra ver o Zamba loirinho. Ah, já era. BLAD pra mim, B pra ele. Alep Top Soul, Alep Top Soul pra Royal. Aff. Agora já era mesmo, a hora da minha morte. Eita, cuzão! Ah, não. BLAD pra mim, BL pra ele. Eu vou dar a layup top soul. Nossa. Pra stepper over S de soul. Ixi. Vou dar pra casa com a lição de casa. Tô aprendendo o top soul ainda, quase. Vai. Nossa. Defendeu meu cabelinho, né, velho? Ai, mano! Eu tô com muito medo de pintar o cabelo. Muito medo mesmo agora. Ai, caralho, quase. Porra, mano, quase. BLAD pra mim, BLA pra ele. Agora, a Alep Top Soul pra 3,6 kind. E agora? E agora? Mano, mais e agora? Chance. Chegou a hora. Máximo.
Meus pressentimentos dizem que agora vamos ter um loirinho na tribo. Mais um loirinho na tribo aqui. Pô, 3-3 minha ficha já infiltrando. Parece o Fabinho no blade dele, ele ficou mó tempo comigo. 3 minha ficha grebada. BLAD pra mim, BLA pra você. Isso. Beleza. Então, tá gravando? Gravando. 3 minha ficha. Ixi, agora, hein? É agora. Ah! Ai, caralho, mano. A laptop só pra 3 minha kind. Mano, pior que essa manobra seria acertada. Lascou. Linda demais, né, mano? Peraí, botei. Mano, eu tô errando as manobras que eu tenho mais pasta. Pô, eu vou desistir, acho que desses 3 afiches. Não tá saindo hoje, né? Hoje, não quer sair. Tô mandando muito estranho, sei lá, no quarto. Mas vou tentar mais um. Mais um, então. Demorou. Ai, caralho. Ale, up top, sopa, 3 minha kind. Ah, eu tô mais feio, cara. Eu vou pintar meu cabelo. Eu começo a ter um pouquinho de dó, mas logo passa. É, logo passa, né? E eu não tô acertando, olha, eu tô só pra 3 minha cara. Vou arriscar tudo então, vai. 3 minha sol? Não. Pô, não tô acertando 3 minha fish, mano. É, 540 leu pro sol. Caralho, mano. Não. Não valeu. Valeu. Eu vou desistir do laptop Soul pra Soul. 450, 540, sei lá, 450 kind. Ah, sabia. Legalmente. Valeu? E aí? Você que tem que dizer. Chega aí, vamos ver. Vamos ver na câmera. Câmera. Tempinho pro replay. Meu pé de trás ficou de César, não valeu meu 540 kind. O que você vai fazer, filho? Mas é um baita, né, mano? Filha da mãe. 550 kind não dá. Tô começando a achar que ele já quer ficar loirinho, hein? É, então, nós estamos lá, mano. Ei, Giacomo, o que você acha? Deixa eu pensar. O 540 ele apsou, será? 540 apsou, mano. Saiu um dia meio Alip Max. Eu quero muito ver se ele apsou. Caralho, 3 minha ficha. Bah! Vai, 540 ele apsou, mais um. Demorou. Vai. Vai. Caralho, mano. 540 kind de novo. 540 kind de novo. Não. Mas vai, 540 ali pro sul, mais um. Fechou. Obrigado, Deus. Mano, só tem uma coisa pra dizer pra vocês. Eu nunca mandei 540 ali pro sul. E eu já sinto meu cabelo pintado. Não sei porque que eu entrei nessa brincadeira, eu tô até desfalecendo aqui com o calor e com a sensação de estar loiro. Eu acredito em você, loirão. Eu acredito que ele ainda vai acertar as 540 do Psoul, mas eu tô tentando as difíceis aí, porque é pro bem dele, né? Pra ficar mais bonitinho o cabelo e tal. E agora? E agora? Aqui, ó. Ih, caralho! É, leque! Meu irmão! Mano, eita, bicho bonito! Esse é o vídeo do canal mais sofrido que já existiu em toda a história do canal, mano. Eu vou chorar, velho. Nossa, eu tô... meu Deus, cara. Só dizer uma coisa pra vocês. Vocês estão me vendo assim? Vocês estão me vendo? É assim que vocês estão me vendo, né? Agora, olha só como eu fiquei. Olha como ficou o meu cabelo! É isso aí. É inacreditável. É a nova loira do Chan, sei lá o que que é, tá ligado? É absurdo. E é isso, galera. Estou com muita depressão e tristeza desse blade. É, eu espero que vocês tenham curtido esse blade da mesma forma que eu não curti fazer. É, se vocês curtiram, curta, compartilha o vídeo, não se esqueça de se inscrever e escreve aí embaixo o que vocês achou do cabelo, se eu devo continuar com o cabelo dessa cor ou não. E segunda-feira eu vou soltar o vlog com os bastidores da Kai e do Tom pintando meu cabelo. É isso, eu aguardo vocês até o vídeo de segunda-feira do vlog, sem esquecer que terça, dia 22, sai a revanche do Blade com o Vandeco. É nóis! Turn me up.